I wanna fly with you, baby. Nede mi od Albánce. No šau. Já, essa parte não está no pesado. Arthur, desculpa lá, estavas a dizer que estavas com o vento de causa? Então se calhar vou partir da 13. É mais. Vá, um abraço. Até já. Pronto. Até já, Arthur. Vamos lá. Foi